Nana Neném! A Cuca invade a cidade! Eu estou de volta, não adianta fugir. Vocês não vão escapar. Por que você quer pegar a gente? O que nós fizemos pra você, Cuca? É, Cuca, o que nós fizemos pra você, Ora? Babanha, Cuca! O quê? Vocês querem que eu vá embora? Nananina, não. Eu vim pra fazer vocês dormirem. Mas, Dona Cuca, eu não quero dormir. Eu quero brincar. Cuca, não é isso. É porque eu sou uma criança. Eu tenho que brincar. É, Cuquinha. Brinca! É, eu bem que poderia brincar com vocês. Mas o que eu gosto é de ver crianças dormindo. Dona Cuca, dá só mais 10 minutinhos pra gente brincar. É, só mais um tempinho. Vocês querem só 10 minutinhos? Então só 10! Dez minutos depois. E aí, crianças? Já passaram 10 minutos. Vão dormir! Dá mais só um tempinho pra gente, Cuca! É, Cuca! É, Cuca! Nada disso! Vão dormir aqui, é! Sim. Missão cumprida. Quando a mamãe falar pra dormir, obedeçam, criancinhas. É isso aí. Tchau.